Opa, quer comprar aquele diamante mais barato, além disso ganhar bônus na sua recarga? Sim, mais barato que a própria loja do Free Fire? Então vai aqui na descrição do vídeo, entra na Smilione e aqui você vai encontrar vários jogos para você poder comprar as moedas, inclusive o Free Fire, tá? E olha só, você comprando aqui você ganha mais 10% de bônus e ó, você pode pagar de diversas formas como pagamento por Moed Smile, pagamento de cartão de crédito, pagar carteira digital, boleto, depósito bancário, pagamento na lotérica, card, caixa virtual. Mano, muito brabo. E aqui, ó, tem várias formas de você comprar vários valores. E sempre você vai ganhar bônus fazendo a sua recarga, tá, rapaziada? E link da Smilione tá aqui na descrição. Lembrando, o boleto é muito rápido também a compra, tá? Pode chegar até em menos de 3 horas na sua conta, mano. Então, ó, link da Smilione tá aqui na descrição. Vai agora, compra os seus diamantes e aproveita, fechou? Oi gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar de assunto sério, vamos falar de Regenite, rapaziada. Sim, o que é Regenite, Jotinho? Eu vou explicar nesse vídeo pra vocês. E olha só, tá? Tem Regenite pra celular também, tá, tropa? Então assiste o vídeo até o final aí, pra você descobrir como você pode subir uns capão insano, igual os emulador aí. Como é que funciona o Regenite da ban, o Regenite é hack. Então assiste o vídeo até o final, fechou, tropa? Mas é isso tudo, rapaziada. Desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí com seu dedo mínimo em 10 segundos, se você conseguir. Eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu link aí embaixo. E agora, se você quer ganhar um código, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela. Que eu vou dar código pra você no meu Instagram. E aproveita, tá? Se quer ganhar código aí dessa casona aqui, Chegou a código hora. aqui, ó, de Só que sim. emotes e muitos outros códigos aí, rapaziada. Vai aqui na descrição do vídeo ou no comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também e pega seus diamantes, beleza? Bom, gente, olha só, tá? Hoje no Free Fire chegou aqui um evento novo, né? Farra de colecionadores. Que o evento tá basicamente é um evento. Eita, miséria. É um evento no qual você pode estar pegando aqui essa katana. Você pode pegar esse gelo aqui que é muito raro. Essa bandana, mano. Isso aqui eu já possuo, né? Essa mochila. E aí, um giro custa 9 diamantes aqui, ó. Vou girar que eu tô novo só na conta. Ganhei um emote aí do tubarão bebê, meu parceiro. E aí, você vai girando aí e tem chance de pegar grandes prêmios, tá, rapaziada? Então, é bem da hora o eventozinho. Bem top mesmo. Aí, se você quiser pegar aquele evento bravo insano, é isso. Lembrando, se você quiser ganhar diamantes aí mais barato, ganhar diamantes na real, né? Ganhar diamantes aí na sua conta, ganhar codiguinho também. Só você aqui na descrição do vídeo baixa o aplicativo da Twitch. Chegou a Pra quem hora. não sabe, Twitch é um Solta o aplicativo que eu som. faço lives. E lá eu tô dando codiguinho de diamante, tô dando diamante pra vocês. E aí vocês podem estar pegando o evento aí, beleza, tropa? Bom, além disso, chegou o eventozinho de recarga aqui, muito insano. Do olho de gato, né, rapaziada? Que sempre chega nos eventos aqui. Muito brabo, olha só, recarregando diamante 500, 800 e 1200. E aí você pode estar pegando e trocando depois aqui por itens da incubadora. E é isso, né, tropa? Bom, vamos falar de Regedit. Bom, rapaziada, pra quem não sabe, Regedit é meio que uma alteração aí no jogo, tá, rapaziada? Que permite com que você consiga subir capa mais facilmente, tá, rapaziada? Ou seja, é um comando, é um registro, tá? Porque, ó, pra quem não sabe, no próprio Windows tem aqui, ó, Regedit, que é um editor de registro, tá? E aí aqui você consegue fazer uma edição, editar o registro do seu, no seu emulador, né? E aí você consegue subir capa mais rápido aí, né? Essas configurações são vendidas, inclusive, tá? Tem algumas configurações que são vendidas aí. E aí você pode estar mexendo aí, né, rapaziada? Bom, eu não faço a mínima como é que mexe nisso aqui, que eu não uso, utilizo essas paradas aí. Mas, inclusive, alguns pro players foram pegos usando, tá? Mas já tinha isso, é um hack? Não, rapaziada, ele não é um hack, tá? O Regedit no emulador, ele é apenas uma alteração no emulador que faz com que a sensibilidade do emulador aumente mais ainda, a DPI do emulador aumente mais ainda, tá? Então, tipo assim, o emulador ele tem um limite máximo de DPI, e aí, assim que você mudando o registro do jogo, ele vai aumentar mais ainda essa DPI, vai fazer com que você consiga subir capa mais tranquilamente aí no jogo, tá, rapaziada? Ou seja, você fica bem mais OP, muito mais apelão, tá? Bom, isso é utilizado em alguns emuladores, muitos pro players já foram pegos usando, alguns aí ninguém sabe que usa, mas usam. E aí também agora foi descoberto Regedit para celular, tá, rapaziada? Sim, foram descobertos aplicativos aí que você pode estar fazendo no celular, utilizando aí o Regedit no celular, né? Fazer uma alteração nos arquivos do jogo. E aí você vai ser um backup mais rápido. Já tinha da ban. Então, rapaz, a Garena não se pronunciou em relação a isso ainda, tá? Mas vocês sabem, todas as alterações que são feitas no jogo correm risco de ser banidos, tá? Então eu não recomendo vocês fazerem alterações assim. Muita gente utiliza textura no Free Fire, a Garena já falou que poderia ser banido. Falou, mas não foi, tá? Então possa ser que o Regedit também não dê ban no celular, mas, né, eu posso ser que ele dê ao mesmo tempo. Então aí você tem que ter
cuidado aí, rapaziada, tá? Então, tem rede livre pra celular, tem gente me perguntando se tem, tem gente me perguntando se poderia ser banido, então minha recomendação é não utilizar, tá, rapaziada? E se você utiliza no emulador, cara, não sei, tá? Não tenho nada contra quem utiliza, até porque é uma configuração do emulador, edição do emulador, mas é muito OP, né, rapaziada? Então, é isso, tropa. Espero que tenham gostado do vídeo aí, espero que tenham tirado as dúvidas de vocês, e é isso, tropinha, aquele abraço, valeu, falou e fui!